Beleza, turminha? Para quem não me conhece, eu sou o TJ Mendes, do canal TJ Mendes, aqui de Floripa. O vídeo de hoje eu vou mostrar ali um barulho que tem, que o cliente reclama de um barulho quando liga a caminhonete de manhã. É uma Hilux, motor a diesel 3.0. Ela está com um barulho forte ali no motor quando liga. Eu vou tentar identificar ali o que está acontecendo. E vamos tentar resolver esse problema ali, solucionar esse problema ali, beleza? Acompanha comigo ali que eu já vou fazer o diagnóstico e já vamos identificar o que é e vamos resolver esse problema, beleza? Fica comigo ali até o final que eu vou mostrar passo a passo ali os detalhezinhos ali. Galera, não esquece, se gostarem do vídeo, se inscreve no canal, dá um like e taca o dedo no sininho. Então vamos grudar ali na bruta, vamos começar nela já. Beleza, turminha, então essa é a bruta, é uma Hilux 4WD motor 3.0. Ela é uma 2010. O cliente reclama que de manhã, quando está saindo, quando liga o motor, ela faz um barulho forte quando liga o motor. E eu estava identificando aqui, ó. E o barulho é aqui na bomba d'água, ó. Tá com uma folga muito grande aqui na bomba d'água. Deixa eu apoiar aqui, peraí. Ó. Então é essa folga que faz o barulho, certo? Então eu vou começar a desmontar ali, vou tirar a correia fora, vou soltar a hélice. E vamos desmontar essa bomba d'água ali para ver ela melhor de perto, beleza? Vou desmontar essa parte de cima aqui e já vamos soltar ali. Beleza? Então bora lá grudar na bruta. Beleza, então turminha, já desmontei, soltei aqui o alternador, o compressor do ar-condicionado e a folga é aqui, ó. Ó como tá com uma folga grande na bomba, ó. Olha o barulho que ela faz. Ó. Então a bomba tá com uma folga bem grande. Ó. Aí é esse o barulho que a bomba faz. Então eu vou ter que soltar aquela capa ali. Já soltei o suporte lá para tirar a bomba fora ali agora. Agora vamos soltar os parafusos da bomba. Beleza, turminha, então já tirei aquele suporte ali, ó. Esse que fica aqui, né? Porque ele a parafuso em cima da bomba ali, ó. E aí eu vou soltar agora esse outro suporte ali, ó. Tá? Esse aqui, ó. Porque ele fica parafusado exatamente na bomba ali, ó. Então eu vou tirar ele fora. Vou soltar também essa engrenagem de cima. Fiz uma marcação ali para deixar no ponto, para poder tirar essa capa aqui, ó, né? Para poder soltar os parafusos que ficam atrás dela. Então eu vou desmontar ali e já mostro ali já. Beleza? Então, turminha, tirei essa engrenagem aqui do comando, certo? A engrenagem lá da bomba de alta não precisou. Aí tirei aquela chapa que fica aqui, certo? Que a bomba ela fica ali, ó, atrás daquela proteção. Agora eu vou tirar esse suporte aqui, ó, tá? Que é esse aqui. E aí já vamos sacar a bomba fora ali já. Vou soltar ela ali já, vou mostrar ali. Bom, então ali já tirei todos os parafusos. Vão 5 parafusos cabeça 10 e 2 porcas, tá? Então essa aqui é a bomba. Já vão ver ela lá em cima da mesa já. Ó, aqui ela tá presa em cima da bancada. Ó a folga que ela tem, ó. A folga que ela faz lá no rotor também, ó. Tá bem complicada essa. Então essa aqui nós vamos botar uma bomba nova. Aqui eu vou trocar também esse retentor do comando aqui em cima, que também já está com um vazamentozinho de óleo ali, ó.
ele já tem um... Deixa eu ligar a luz aqui. Já tem um escorridinho de óleo ali, ó. Eu vou trocar ele também, aproveitar o embalo, né? E vou trocar a correia de acessórios também, já que eu tô com ela toda desmontada. A correia dentada ele disse que não faz tempo que ele trocou. Então bora finalizar esse bruto aí. Beleza, turminha, então chegou a bomba nova. Ó, bomba novinha, né? Aqui eu vou só botar os parafusinhos ali. Olha só a coisa mais linda do mundo. Aqui a gente está usando uma bomba Shadec, que é uma das melhores marcas que tem no mercado, certo? E já vamos colocar lá no lugar já. Aqui ela vem com os prisioneirozinhos da polia, vem separado, né? E a junta também. Então nós já vamos preparar ali, vamos colocar os prisioneiros da polia no lugar, para botar essa bruta no lugar lá já. Bom, turminha, então ali já botei o retentor de comando novo. Já coloquei a bomba nova e agora eu vou instalar a correia de cima, a engrenagem de cima e instalar a correia dentada, beleza? Bom, então aqui já botei esse tensionador. Agora eu vou mostrar ali como é que funciona o pistãozinho. Já coloquei a engrenagem do comando também. Vou mostrar ali como é que aciona o pistãozinho para colocar o tensionador no lugar, beleza? Bom, aqui o tensionador da correia dentada, ele tem aquele furinho ali, ó. E aqui ele é um pistãozinho que tem bastante pressão. Se eu tentar colocar lá no lugar, eu não consigo, tá? Então o que eu vou fazer? Eu vou encolhendo, ó, sempre com bastante cuidado, né? A gente vai encolhendo ele, certo? Devagarzinho e tal. E aí coloco uma travinha, um pinozinho ali. Ó, só que já é o suficiente, ó. Ele travando ali, já consigo botar lá no lugar. Bom, então aqui no lugar ele fica mais ou menos assim, ó. Eu já apertei já os dois parafusos lá, né? Então agora encaixa o rolamento aqui, ó. O tensionador encaixa ali, certo? Eu deixo travado lá, ó, tá? Agora coloco a correia no lugar. E aí já vou soltar ali. Bom, então aqui eu já coloquei a correia no lugar. Agora simplesmente eu tiro esse calço aqui, ó, certo? Onde está travando aqui, ó. Ele ficou pesado ali. Deixa eu pegar um alicate. Ali, ó. Quando eu tirei o pino, aí ele já vai para regulagem, ó. Tá vendo? Aí o tensionador solta ali, ó. Ó. Beleza? E aí ele já regula sozinho a tensão da correia. Beleza? Ó, tá tensionadinha. Ó, aqui tá bem tensionada. Deixa eu só dar um toquezinho pra lá, peraí. Aí, ó. Aqui o ponto tá certinho. Ó. É ali, naquela marcação ali que eu fiz. E aqui embaixo a mesma coisa. É naquela marcação vermelha ali, ó. Tá? Então o ponto tá certinho. Aí tá finalizada a correia no lugar. Agora é só montar os outros acessórios. Beleza? Beleza, então já coloquei a capa da correia dentada, protetora. Agora eu vou colocar aquele outro suporte ali. Esse suporte aqui. Então bora colocar ali esse bruto. Bom, então ali coloquei o suporte. Deixa eu mostrar ele ali. Esse suporte ali onde vai o tensor da correia de acessórios. Já coloquei no lugar, já apertei. Agora vai o suporte do ar-condicionado, que é esse aqui. Agora vamos colocar ele no lugar também. Bom, então aqui já botei o alternador, que é melhor embaixo. E agora esse suporte aqui é o do ar-condicionado. Já vamos apertar ele. Apertar esse aqui primeiro. E depois eu boto o compressor já. Então vou botar esse rolamento tensionador aqui agora, esse
da correia de acessórios. Aí já boto o compressor. Finalizar aqui já. Então já coloquei, já apertei também. Compressor do ar condicionado. Agora eu vou botar a ventoinha lá e a polir, né? Bom, então aqui eu já encaixei a ventoinha junto com a carenagem, certo? Senão depois a carenagem não consegue entrar. E agora eu vou apertar os parafusos ali da bomba d'água e aí já vou colocar a correia de acessórios. Bom, então ali já apertei os parafusos da bomba. Agora eu vou colocar a correia de acessórios, que é essa aqui, ó. É a 7PK 1515. Então bora colocar ela no lugar. Eu vou mostrar a posição que ela vai ali já. A posição dela é mais ou menos isso aqui, ó, tá? Faço sempre uma anotaçãozinha, porque aí a gente não se perde na posição dela, beleza? Então bora colocar ali já no lugar. Bom, então aqui a correia já está instalada no lugar. Correia de acessórios. Ficou bem tensionadinha. Então agora eu vou só finalizar aqui, encaixar os sensores e botar o filtro de ar nela. Colocar o aditivo e funcionar, menina. Beleza, turminha, então já apertei ali a polia da bomba d'água. Já instalei a correia, compressor do ar condicionado. Agora eu vou só ligar os sensores e montar o filtro e botar o aditivo do radiador para finalizar essa bruta. Beleza, turminha, então aqui tá finalizado. Já botei o filtro de ar, coloquei também fluido do radiador, aditivo do radiador. Já liguei os sensores. Tá tudo montadinho ali, só falta depois eu botar aquela capa lá de cima, aquele acabamento, mas eu já vou funcionar ela. Vamos ver como é que tá o funcionamento dessa bruta. Então já está funcionando esta bruta. Tranquilinho. Ó, tudo funcionando bonitinho. O ar-condicionado também está funcionando. Daqui a pouco ele já aciona. Beleza, então turminha, já finalizei ali essa bruta. Já botei a capa, já ligou a ventoinha ali, funcionou direitinho. Já recirculou o fluido do radiador. Já conferi tudo, tá tudo bonito, tudo certinho. Agora eu vou fazer um outro serviço nela ali, que é na cruzeta que tá com folga. Mas aqui na parte da bomba d'água e correia tá tudo certinho. Beleza, turminha, então finalizei ali a bruta, tá prontinha. Já dei uma volta com ela, tá tudo funcionando perfeitinho. Parou aquela barulheira ali. Fiz o serviço ali também na cruzeta do cardan, que estava com folga, mas esse é um outro vídeo que eu vou postar, vou deixar aqui em cima depois, linkado aqui em cima, beleza? Agora é só liberar para o cliente e mais um cliente feliz. Galera, não esquece. Beleza, turminha, então finalizei ali a bruta, tudo prontinho, já dei uma volta com a caminhonete, tá tudo funcionando perfeitamente, mais um cliente feliz. Galera, então não esquece, se gostarem do vídeo, se inscreve no canal, dá um like e taca o dedo no sininho, para sempre que eu postar um vídeo ali, vocês recebem a notificação de que está saindo um vídeo novo no canal, beleza? Então até o próximo vídeo, se Deus quiser.